No post do Facebook, as informações mostravam que um idoso havia morrido após esperar 3 horas por atendimento na recém-inaugurada UPA de Breves. Nas fotos, era possível ver nitidamente que o local não era a unidade de saúde citada. Segundo a direção do hospital, não há registro de morte na unidade de pronto atendimento. Após a repercussão negativa das informações falsas, a assessoria de comunicação da Secretaria Municipal de Saúde emitiu uma nota desmentindo a farsa sobre a suposta morte de um idoso na UPA 24 horas. A Secretaria Municipal de Saúde de Breves, através da unidade de pronto atendimento UPA 24 horas, esclarece que a postagem feita em uma conta pessoal no Facebook, afirmando que um paciente idoso havia morrido em um banco de recepção, é falsa e difamatória. A imagem usada na postagem não é da UPA 24 horas de Breves e tampouco houve óbito de um idoso na UPA. A UPA 24 horas de Breves trabalha com a classificação de risco e preza pelo atendimento prioritário de casos de urgência e emergência. A Secretaria Municipal de Saúde, em sua prerrogativa de gestão, destaca a estranheza em testemunhar certas tentativas de algumas pessoas em prejudicar de forma inverídica o novo atendimento que a sociedade de Breves passou a receber através da UPA 24 horas. Aparenta um certo incômodo com apenas intenções politiqueiras de tentar prejudicar os novos serviços que se encontram à disposição da população. Assessoria de Comunicação da Secretaria Municipal de Saúde. Com a chegada das redes sociais, muita gente cai na onda de compartilhar informações, sem antes saber o mais importante, checar se essas informações são verdadeiras ou falsas. Propagar mentiras gera responsabilidade, inclusive no âmbito criminal. Dependendo do caso, pode responder por injúria, difamação ou calúnia, com penas que vão desde a detenção e multa, além da responsabilidade civil, gerando indenizações por danos morais.